Este canal, como que vocês estão? Gente, tá cedo ainda, tô com meu pijaminha novo, olha gente que eu ganhei de presente da minha mãe, obrigado mãe, beijão pra você, ganhei de aniversário. E gente, o que que acontece? O moço da Shopee mandou mensagem falando que tinha umas caixas pra mim. Gente, olha só que monte de caixa, olha só, tô impressionada. Teve uma amiga seguidora que falou que ia me mandar um presente, ela falou, vou te mandar uma lembrancinha. Aí chegou esse pedido aqui, ó. Ontem de tarde, né? Aí eu peguei e falei, eu vou esperar pra gravar, pra mostrar pra galera também, porque sentindo aqui eu vi que é vazio, gente. Aí depois o moço mandou mensagem, mãe, falou que tinha mais pedidos, aí fomos lá buscar. Gente, olha só. Aí eu falei, ué, será que foi ela tudo que me mandou, da mesma pessoa? Mandei mensagem a ela aqui, tô esperando ela me responder, tô esperando também a pessoa que me enviou um presente me responder, não sei. Mas vamos abrir aqui agora com vocês. Tô sentindo aqui também nesse pacotinho aqui, que é a plaquinha, que eu tô precisando, gente. Olha, eu tô feliz com esses presentes de aniversário aqui, né? Então, ó, já deixa aqui um like pra ajudar o nosso canal. Hein, Melissa? Fala pra galera aí. E se inscreva no canal, ative o sininho pra não perder nenhum vídeo aqui. E seja bem-vindo à família Chocolate Flower. Igual a menina fala rápido, né? Calma, minha amiga, calma. Tá botando tênis ali, gente, ó, porque já tá se arrumando pra ir pra escola, né? Vai adiantar, porque a gente sempre sai atrasado. Então, já vamos adiantando a vida. Enquanto a gente abre o presente, ela já vai se arrumando. Bochecha tá aqui, ó, à toa. Vendo um desenho, gente. Oh. Oi. Cara dele. Vale nada. A Alice tá aqui, chegou da escola, nem tirou o uniforme ainda. Ela tá curiosa, gente. A Alice é muito seriada. A Alice tá doida pra me abrir as caixas. Então, ó, vou abrir esse daqui que eu já sei que é vaso. Aqui que é plaquinha. E os outros aí eu já não sei. Ah, esse aqui também, ó, é jardineira. Ó, dá pra ver aqui que é jardineira. Ótimo, que eu tô precisando muito. Eu tô fazendo umas jardineiras novas, porque os novos arranjos que eu quero fazer também, eu quero fazer jardineira. Então, vamos abrir aqui esses presentinhos que me mandaram. Já vou agradecendo, falando que eu tô muito feliz. Muito obrigada pelo carinho de vocês, tá, gente? Tanto comigo quanto com a minha família. E vamos lá pra fora daqui a pouco, né? Porque a gente vai usar esses vasinhos aqui também. Vamos ver como é que tá as plantas. E, pessoal, eu tô meio sumida aí. O pessoal tá me mandando mensagem no Instagram, tá? Se não me segue no Instagram, tá aparecendo aqui pra vocês. E tem um link aí também na descrição de todas as minhas redes sociais, tá? No Instagram, o pessoal tá me mandando mensagem falando, você tá meio sumido do YouTube e tal, o que tá acontecendo? Gente, além do meu aniversário, né, teve meu aniversário, meu aniversário foi feriado, aí depois teve um monte de dias sem aula aqui nessa cidade, as crianças voltaram pra aula, se não me engano, foi ontem, e também, gente, com a venda dos doces, né, eu tô ficando aí meio atarefada, tá, mas eu não vou deixar o canal, podem ficar sossegados. E lá no canal Val Sincera, se você não conhece meu segundo canal, vou deixar também na descrição aqui pra vocês, depois que acabar de ver esse vídeo, corre lá pra vocês verem, né? Eu vou botando essa rotina minha aí com a venda dos doces, fazendo, vou deixar as receitas lá também, pra quem precisar de uma receita, né, boa e fácil e gostosa, que venda legal, né, pra começar aí a ganhar um dinheirinho extra, eu vou deixar lá no outro canal também. Então vai ter bastante novidade lá, não se esquece de se inscrever lá se você ainda não for inscrito, tá? Quando acabar esse canal, eu lembro vocês de clicar no link aqui embaixo, tá? Mas, Alice, pega uma faca lá pra gente abrir esses pacotinhos. Vamos abrir, porque a gente tem que almoçar, levar essas crianças pra escola. Porque hoje também eu quero plantar bastante coisa que tem lá fora pra me plantar. Porque ontem eu tirei muita mudinha de gibiflora que já tava no ponto já pra tirar, pra mim começar a replantar. Vou abrir isso daqui, gente, primeiro. Porque eu já vi que é vazio, então já vou até abrindo. Gente, ai que fofo. Eu já sabia o que era, mas agora eu apaixonei mais. É vasinho. O pote 13 que eu gosto, mas é branquinho, gente. É branquinho. Eu achei que ia vir outro preto. Eu também achei que ia vir outro pretinho. Mas é bonito aqui. Eu nem tinha visto o do branquinho. Eu amo branquinho. Quantos tem? Vai tirar isso, mulher. É bastante, beleza, vou jogar no chão, coisa linda. Deixa eu ver.
São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Ó, glória! Olha só! 20 palitinhos! 20! Gente, que fofo! 20, branquinho! Vai. Eu vou deixar o link na descrição, tá? Pra vocês, se vocês quiserem depois ver. Porque eu já tinha visto o preço desses vasinhos. Tava doida pra comprar. Mas eu até falei, gente, não tô achando esse aqui branquinho. Depois de muito custo que eu achei. Aí eu botei lá no nosso grupo de promoções. Aí alguém deve ter visto, né? Ai, gente, obrigado. Obrigado mesmo. Deixa eu abrir o resto. Esse aqui, gente, é o bico jardineira, né? Porque botaram aqui bem galado no... Eu só quero que é sempre clássico bolho. E tudo branquinho. Gente, ai, que fofo, tudo branquinho. Agora, tudo mãe, branquinho. Agora a mãe vai ter tudo branco bolho. Ai, eu acho lindo. É mais sentido. Aí vocês vão ficar brincando pelo plástico bolha, não, porque eu tô filmando. A vergonha. Se comportem. Olha, gente, que lindas. Tem 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tem 6. Olha, gente. Ai, amei. Dá pra colocar no chão. Olha, tá bonitinho. Ainda mais com essas ondinhas. Tem umas ondinhas aqui, ó. Dá pra colocar no chão. Ai, gente, que fofo. Amei, amei, amei. Vim branquinho. Nossa, me deixou mais feliz ainda. Eu amo. Branquinho ou amarelinho, também sou apaixonada. Essa daqui, sentindo, eu vi que é plaquinha, gente. Ai, é cobertinha bastante. Tudo plaquinha. Branca ainda. Identificação. É branca. Nossa, hum, gente, tem aqui, tem 100 aqui. Não tem 100 aqui, não. Tô precisando. Agora esse aqui a gente tá em dúvida ali sobre o que quer abrir isso aqui. Eu tô morrendo de dúvida. Toma, eles abrem. Eu vou já rasgar. Abre, Liz! Rasga! Rasga no peito! Rasga aí, Liz, que eu vou abrir isso aqui. Rasga no peito! Isso aqui também imagina ser de vaso, gente. Da caixa assim. Ah! Que susto! Faz o rio! Mais vaso colorido! Olha, gente! Olha! Que é isso? Utensílios novos! Utensílios novos? Utensílios de cozinha nova! Ah, não acredito! Gente, a gente não sabe o que é mais passado. Pera aí, eu vou mostrar um por um. Olha só. Olha quantos vasos que vieram. Olha só, gente, quantos vasinhos. E veio 13. Isso daqui é 21? É 21. Gente, vem cá, ali, deixa eu vou botar minhas gibiforas aqui. Porque aí elas crescem, o tamanho vai crescer. Olha, gente, é bem mais branco do que o colorido. Amei. Amei, amei, amei. Não, é verde, pode ser meu. Gente. Tem Jeová. Peguei. Espera, se controla. Parece que tem um kit aqui colorido, né? Aqueles coloridos e tem dois kits brancos. Gente, tem que ter 30 coisas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tem 30 sim. Olha, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ah, hoje eu vou plantar. 9. Aqui tem 9, mamãe. Tem 9? Então é 29. Quer ver? Que kit? O que é esse kit, então? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30. Sabe que era 30? Aqui, ó. Essa aqui é a cuia 13, do daqui, branquinha e da coloridinha. Deixa eu ver quanto tem. Ai, gente, amei, amei, amei. Muito obrigada. E esse aqui, gente, a gente não acertou. Olha, a gente tava precisando muito. 10 pra... também, mamãe. Que também tem 10. 10 também? Aqui, esse aqui é a Alice que abriu, ó. Gente, você nem te falou no último vídeo que eu estava precisando de? Não. Eu acho, deixa eu ver o que a gente falou. Eu acho que eu falei no voo sincera, cara, porque... Daqui. Eu tava pra comprar isso aqui. Eu não vem, menina. Olha isso. Abre, abre. Queremos ver, queremos ver. Tô abrindo, mulher. Espera. Calma. Aqui, gente. Tem que esse aqui com o bochecho. É de iogurte. Ah, tá amarradinho. É de iogurte. Olha, gente. Gente, eu tava precisando. Daqui, mamãe, deixa eu ver. Eu tá... Tem faca aqui, pode machucar. Olha, Bubu. Aqui, colherzinha de Bubu. Olha. Colherzinha de Bubu, filho. Pequenininha, pra você papar. Aqui, viu? Tem pão pra mim, tem cigarro, tem pão. E uma faca de pão. Tô tentando pão. E aí? Gostou? Tá. Gostou? Eu tô. Gostou, né? Ai, que bonito! 25 peças, olha, muito obrigado, gente. Tava precisando muito. Ô, meu amigão, deixa eu filmar aí. Você gostou? Vem cá. Colherzinha para o Bubu. Vem cá pra você ver. Aí, ele aqui,
agradecer, muito obrigado. Ainda não recebi mensagem de quem me enviou, mas já vou agradecendo. Mandem mensagem aí pra mim. Vamos guardar isso aqui na cozinha, porque né, é faca. Eu vou levar meus vasinhos lá pra fora. E depois que eu mandar as crianças pra escola, a gente vai lá pra fora. Eu vou filmar como é que tá lá as minhas plantinhas pra vocês, atualizar vocês um pouco. E ó, vamos plantar muita coisa hoje, porque tem vaso aqui à vontade pra gente plantar. Quem que é esse menino? Eu vou enviar. Entra aí que eu vou fechar. Vai enviar, não? Vou enviar você, pode? Pode? Ah, aí, gente, quem que é, ó? 10 mil. Hum? É pouco? Hum? É pouco, mas sou caro. Sou precioso. Hum? Olha aqui, gente. Coisa mais linda que tá ficando. Gente, achei que não ia sobreviver. Não sei se vocês lembram, eu não vou ter foto. Tava tão feinha esse superbo. Veio lá da outra casa, as grandonas apodreceram. Aí eu peguei e salvei os nenenzinhos. E trouxe os nenenzinhos cortadinhos, gente. Eu nem imaginei que ia... Aí eu botei todo mundo junto aqui, ó. Eu nem imaginei que elas iam voltar. Ainda bem que voltaram. Vou botar numa cuia 18. Aí eles vão crescer, vão se desenvolver bem melhor. Essa minha argila aqui, eu vou cortar pra fazer muda. Ela tá cheia de folha seca que eu tenho que pegar a pinça pra limpar. Tá vendo? E eu não vou passar faca não, gente. Eu acho que eu vou ter que pegar... Ih, eu tô sem fio dental. Eu ia cortar ela no fio, sabe? Mas eu tô sem fio dental. Vai ficar mais complicado isso aí, gente. Pera aí. Vou pegar aqui, ó. Como é que sai bem mais fácil. Tem mais uma aqui. Esse aqui ou esse aqui? Vou ter que cortar com a faca mesmo, gente. Opa, tem mais folha aqui. O que foi, Bubu? Hum? A máquina de roupa parou? Tô lavando roupa também, gente. Parou, filho? Ih, vou ter que ligá-la de novo. Gente, mas para essas assim que tem folha muito gorda e ela tá com a folha bem uma pertinho da outra, é bom de cortar com fio. Mas eu tô sem fio nenhum aqui. Fio que eu tenho, tenho certeza que ia arrebentar e não ia cortar. Pegar aqui minha pinça, senão depois eu esqueço onde que tá a pinça, que tá faquinha, tá tudo. Mas eu já vou deixar ela cortada aqui, porque eu quero mais muda, gente. Só tem duas delas. Tem essa daqui, tem a outra lá que eu... Essa aqui eu não corto de jeito nenhum. Ela tá na hora de ser transplantada já, né? Ó, já tá passando a cuia 13. Muito bem. Essa aqui também eu tô querendo cortar. Ela tá com a cara de sofrida. Mas a bichinha, ó, ela me deu um monte de muda. Ela deu haste floral. Eu cortei até a haste dela, tá vendo, gente? Eu cortei. E ela tava dando um monte de muda no caule. Eu acho que ela, assim, se esforçou pra caramba de uma vez só, sabe? Aí eu fui cortando os bebês, fui cortando a haste pra ela não sentir, mas mesmo assim eu acho que ela sentiu um pouco. Tô pensando se eu vou cortar ou não. Essa Vitor Kane aqui, gente, eu quero cortar também, olha só. Tá com os pescocinhos bem grandinhos. E é pra gerar umas mudinhas também. Tem só algumas mudicazinhas aqui. Olha só. E essas daqui vieram de folha. Tá com algumas raizinhas, ele tá brotando. Aqui as folhinhas, tá vendo? Então eu queria que viesse um brotinho do caule, porque o caule vem mais forte, né? Então eu já vou cortar aqui, ó. Isso. Acho que tá bom. Vou deixar assim até amanhã. Que amanhã secou nessa feridinha. Aí eu pego e vou enfiar aqui mesmo, no substrato. E vou deixar os caulezinhos aqui pra brotar aqui mesmo. Só vou botar mais na diagonal. Eu cortei muito reto. Sempre bom, gente, cortar na diagonal. Por quê? Se chover, tá vendo que botei na diagonal? A água vai cair, vai bater e vai embora, tá vendo? Não vai empoçar em cima e apodrecer esse caulezinho. Vai bater e vai embora.
Então, o melhor jeito que você pode fazer. Eu vou deixar aqui mesmo, que aí bate o solzinho, seca normalmente. Por enquanto, eu não tô passando nada. Se tiver muito úmido na sua casa, você pode passar uma canelinha que ajuda, tá? Ajuda até a cicatrizar mais rápido. Mas com o tempo, parei de passar as coisinhas nelas. Deixei elas fazerem mais o trabalho delas naturalmente. E tem dado certo. Olha, gente, eu ainda tenho que desmembrar todas essas mudinhas aqui, ó. Mamãe dela tá muito sofrida e parou de crescer. De tanta muda aqui. Aí eu tenho que pegar e desmembrar. Só que eu não fiz substrato, né? Eu queria pegar elas todas e plantar. Eu tô sem substrato ali, eu tenho que fazer mais. Aí depois que eu fizer que eu vou pegar. Olha essa aqui, gente, ó. Morreu, ó. Tá vendo? Como é que a gente tem que zoiar, gente? Foi depois do tombo que ela levou, tadinha. Olha só como é que ela tá pequenininha. Aqui tem até raiz aqui já. Cortar aqui perto da raiz. Ih, mas parece que tá meio podrinho. Vou ter que cortar mais pra cima. Gente, eu vou dar jeito. Essa aqui, gente, eu vou dar jeito agora. Ó, cortei todas as mudinhas. E vou ver se esse tronquinho, se dá pra salvar. Aqui tá com uns brotinhos, tá vendo? Vou tirar esse substrato daqui. Não tem praguinha nenhuma. Vou botar um novo e vou fincar elas aqui. A parte chata, gente, de usar terra do quintal é isso aqui, ó. Ó, ficou 2 dias sem usar. Eu usei, já faz uns 2 dias que eu não uso. 2 ou 3 dias que só deu chuva depois disso. Ó, mato atrás de mato. Mas só tem esse cadinho de substrato aqui. Olha, gente, tem um bulbinho aqui. Quem que é esse? Um bulbinho, olha. Plantar aqui, ó. Agora fiquei curiosa pra saber o que que é. Espero que não seja mato. Aí, gente, que bonitinho. Aí eu tava com super dó de mexer. Não mexia nela de jeito nenhum. Só que, né, levou um maior tombão. Às vezes a gente fica com dó de mexer. Vem um que não devia e mexe. Deixa eu ver essas daqui. Essas daqui, gente, eu joguei terra outro dia porque tava, ó, tá vendo? O sol tava batendo em cima e tava queimando, aí vinha apodrecia. Eu joguei mais terra em cima, mas mesmo assim, ó, ainda tem uns que tá acontecendo a mesma coisa. Tô vendo aqui e aqui. Os outros parecem que não. Aí eu tô vigiando. Olha aqui, ó, esse aqui, ó. A gente tem que vigiar os vasinhos, que às vezes fica com um caulezinho exposto. Ainda mais esses que são muito fininhos, já pega a dica, né? Se ficar com o caule, às vezes, muito exposto, por exemplo, esse vaso não tá muito cheinho. Então, quando vem um sol muito quente, pode queimar o caulezinho da sua planta. Aí essa queimadura fica um machucado que não cura, não sara, aí começa a apodrecer. Quando vai ver, você perde a mudinha, tá vendo? Quando o vasinho tá bem cheio, um protege o outro. Então não acontece de dar essas queimaduras, né? Mas esse aqui eu ainda botei mais terra, mas tadinho, aquele ali queimou mais alguns ainda. Eu vou cortar e fincar de novo. O variegata, ó, também tava acontecendo isso. Mas aí eu finquei todo mundo, joguei mais terra, salvei. Aí ele tá se desenvolvendo bem. Tem que encher mais, mas ele é mais lento, né? E aconteceu o que eu temia, né? O que eu não temia. O que eu temia. Mudinhas que não são variegatas estão nascendo. Tá vendo? Eu tô muito chateada com isso. Ali, ó, tá vendo? Ó, tá vendo mais um monte. Então, isso pode sim acontecer, né? Só a planta tá variegata e nascer mudas que não são variegatas, né? Fazer o quê? Né? Depois acho que eu vou até cortar esse aqui e vou botar nesse aqui, né? Aí fica todo mundo junto. E, meus amores, também me perguntaram sobre o meu cacto. Lembra, gente, que eu cortei o cacto, que ele tava meio esquisitinho? Aquele branquinho que eu amava, eu achei ele tão lindo, tão poderoso, comprei ele. Enfim, gente, olha, né, foi pro mundo das suculentas, foi pro universo. Tô aqui, depois vou pegar ele, vou tirar ele daqui, que eu tinha botado ele aqui pra ele brotar, porque aqui é meia sombra, tá vendo? Ó, esse aqui é o coração emaranhado, tava brotando já, dando novas folhas. Então eu achei que ia ser um bom lugar pra ele, né, pra ele enraizar novamente, replantar não. Enraizar. Tá aqui do lado, ó, de um berçáriozinho de folhinhas. Mas, infelizmente, gente, ele apodreceu. Acontece, né? Tem esse lado aí ruim, né? Da nossa vida de suculenteiro, que é perder uma plantinha, perder um cacto aí que a gente ama. E eu fico muito triste, né? Mas fazer o quê, né, gente? Ainda mais ainda temos 2. Falando nisso,
Amanhã eu acho que eu vou replantar o meu outro cacto. Aquele pequenininho, gente, piquitucho. Vou replantar ele com o outro. Ele saltou o filhotinho dele, tá vendo, gente? Aqui, ó. Eu botei ele aqui, ó, pra ver se ele enraiza. E espero eu que ele não... Ó, vocês estão conseguindo ver? Espero eu que ele não apodreça. E a mãe dele tá aqui, ó. Super lindo, forte. Mas sabe uma coisa também que me falaram, gente, que eu acho que pode ser... Acho que pode ser verdade, não. Tenho quase certeza. Eu também já tava desconfiada, né, gente? O cacto, quando ele é variegata, qualquer planta, né? Quando ele é variegata, isso quer dizer que ele tem menos clorofila, né? É que essa parte verde, né? Aí, gente, como esses cactos, né, variegata, tem uma parte que não tem tanta clorofila, que é o que vem o colorido deles, né? Eles crescem um pouco mais devagar, né? Porque a clorofila faz a fotossíntese e a fotossíntese é o que faz a comidinha da sua planta, né? Então, o meu cacto, aquele que morreu, gente, ele era mais da metade branco, sem clorofila nenhuma. Eu não sei nem como é que fizeram aquele cacto crescer. Com certeza, a base de muita adubação, né? Mas, né, aqui é um cultivo que eu, sim, eu tenho adubação, mas eu não tenho adubação de produtor, né? Eu tenho adubação aí para cultivo em casa. Então, ele também teve que se adaptar, então alguma coisa aconteceu que não deu muito certo. Mas, né, me falaram, Val, pode ter acontecido porque ele é meio complicado, ele tinha muita pouca clorofila, né, que é essa parte verde, ele era mais da metade em branco, rosado e um pouquinho verde. Então, né, pode ser aí um dos fatores que não ajudou ele a se adaptar com tanta facilidade, né, vamos dizer assim, por ele ter tanta pouca clorofila, né. Pode ter sido isso também. Mas, né, estamos aí na luta e vou comprar mais dele. E também, gente, que eu vou fazer, agora eu não vou fazer, que eu vou agora na rua rapidinho buscar o meu bochecha e a minha melissa, mas eu vou fazer a reaplicação de quê? De terra de diatomace e sulfato de cobre, gente, porque esse tempo que ficou e no chuva, porque acho que semana passada choveu quase todos os dias, foram poucos dias que não choveram, gente. Eu já vi duas aqui inventando de pegar fungo. Graças a Deus foram só duas. Mas é bom refazer a reaplicação, porque com a chuva, né, ela tira a terra de atomácia, tira o sulfato de cobre, então elas começam a perder um pouquinho da proteção delas, né? E aqui também tem que ser tudo readubado. E olha, gente, não tem plantinha que aguente. Olha, acabei de tirar aqui, ó, os botõezinhos, ó. Frito, ó. Que tristeza, gente. Por quê? Chove, refresca, depois sol quente. Não tem quem aguente, gente. Tem, ó, olha como é que as plantinhas, as florzinhas queimam. Olha só. Olha aqui. Tem algumas aqui, polinização que eu fiz, que caíram, não foram pra frente por causa do sol. Então agora eu tô polinizando e tô tirando daqui, né? E outras, graças a Deus, que se deram muito bem. Olha o tamanhozão que essa aqui tá. Gente, eu tô apaixonada. Eu olho ela todo santo dia. Deus abençoe que vai até o fim, porque eu quero muito ver elas grandonas. Essa aqui também, ó, tá uma graça. E essa daqui, esse aqui é botãozinho. Não cresceu ainda, não. Alguns momentos depois... E aí, meu povo, cheguei. Tô aqui, ó. Meu rosto todo brilhando de suor. E olha, gente, que o sol já foi embora, ó. Mas tá muito abafado. Aqui, eles, ó. Olha lá, ó. Fugindo. Soltei ele, gente, pra ele dar um pulo ali em cima. Que eles fazem cocô. Passei um pouco. A Lerquina, ela não... Ela tá aqui na porta ainda, porque eu não fui. Ela fica meio, vou, não vou. Ela tá aqui vendo se vai ou não vai. Aí, eu vou deixar, enquanto eles passeiam um pouquinho... Eu vou mostrar pra vocês as mudinhas que eu separei, né? Pra gente plantar aqui, pra elas começarem a crescer e também virar berçário. Aqui, gente, olha. Subi aqui, soltei eles. O Aquiles já voltou pra casa e a folgada tá ali, ó. Descansar de quê, Lerquina? O que você tá descansando? Me diga. Fala, tá fresquinho aqui, oi. Aí eles tão... O Aves tá doido pra entrar na caixa d'água, bochecha. Ei, Guiqueta. Ei, tá fresquinho aí, filho? Ah, tá fresco aqui, mãe. Tá muito calor. Hoje tá muito quente. Mãe, é que é um pé de goiaba. Você pede goiaba não, você pede jabuticaba. Jabuticaba. Tá cheio de florzinha. E os pés de manga tá carregado, gente, ó.
mostrar aqui pra vocês. É, tá tudo verde, ó. Tá carregado. Acho que não dá pra ver, não dá. Ali, ó, dá. Tudo carregado. Doido pra se madurar, porque eu amo manga. Gente, ó. Tem um bebezinho da Curse que eu já tirei. Já tá até com raizinha, tá vendo? Aqui tem bebezinho de... Aqui tá sem identificação, mas pela cor já dá pra ver que é aquela mauna espanhola. Aqui tem sangue de dragão. Essa daqui é da Cancan. Tá vendo? Já tirei faz uns 2 dias. Ela tá com raizinho, já secou, né? O cortezinho, tá vendo? Então agora a gente vai pegar. Eu vou fazer ali um mini berçáriozinho, porque tem menos mudinhas. Ah, essa aqui eu não cortei. Gente, por que eu não cortei essa mudona? Olha o tamanho dessa bichinha. E eu não cortei? Oxe, tô doida. Aí pra gente fazer um berçário tipo esse daqui, ó. Mas como tem menos mudinhas agora, deixa eu ver se esse daqui já dá pra cortar. Isso aqui tá, é da Papagino. Ó, acho que já dá pra tirar também. Aqui tem mais, ó, da Midori. Tudo pra fazer mais um mini berçáriozinho. Aqui já temos 2. Aquele ali tem mais um ali também, que são as maiorzinhas, né? E é quando sai dali, aí já pode ir pra venda, que já tá um tamanho bem bom pra viajar. Aqui, pessoal, peguei aqui meio espacinho, porque ele já tem algumas ali que também estão em fase de adaptação, então vai dar certo aqui, porque essas daqui também estão em meia sombra, já quase na hora já de partir pro sol pleno, né? As mudinhas já estão aqui, as plaquinhas com identificação, essas daqui são a Cancan, então já vou, ó, só encaixar, e eu já vou poder regar, porque elas já estão com raizinhas e já estão com o cortezinho seco, porque já fazem uns 2 dias que eu cortei, né? Cancan, cadê aqui Cancan? Aqui a plaquinha. Vou botar aqui, ó. Porque ali atrás eu ponho outras. Vou deixar o tronquinho aqui. Aqui eu tenho uma Curse. Vou botar ela aqui, gente, porque ela cresce bem. Então deixa ela sozinha ali. Que vai dar certo. Olha aí, que beleza. Quem tem mais aqui? Sangue de dragão tá com bastante raiz, olha. Eu vou dar um bom espacinho de uma pra outra, porque cresce bem, né, gente? Ó. Sanguinho de dragão. Cadê a plaquinha? Achei. Bem organizadinho, pra gente não perder ID, né? Aqui a gente tem mauna espanhola. Mauna espanhola também é super fácil de cultivar, eu acho muito bonita. E ela não gosta, gente, a mauna espanhola, não gosta de sol muito quente, sabe? Ela prefere uma meia sombra. A minha aqui no sol pleno tava queimando. Aí eu botei ela em meia sombra. Aqui, ah, tem Midori aqui que eu não fiz a plaquinha. Eu vou acabar de colocá-las aqui e mostro prontinho pra vocês. Aqui, meus amores, prontinho, olha só. Fiz metade aqui, né? Tem que pegar... outro isopor desse, eu acho que eu tenho mais lá pra dentro. Aqui, ó, todas que estavam grandinho eu já tirei. Vou botar agora esses caulezinhos no lugar, porque ainda tem uns pequenininhos, ó, pra crescer, tá vendo? Aí eu vou esperar crescer, ficar no tamanho maiorzinho, assim, pra passar pro berçário, né? E essa daqui é uma muda, olha só o tamanhozinho dela, gente. Tamanhozinho não, tá um tamanho lindo. Só que é chocolate Ruffles. E eu tenho uma jardineira com mudinha de chocolate Ruffles na varanda da frente. Então eu vou levar essa daqui pra lá, né? E vou deixar essas daqui, já estão todas identificadas. Estão muito fofas. E também eu vou regá-las, né? Ui, pessoal, vocês não viram muito, mas o de hoje foi cheio. As cigarras já estão cantando. Eu vou me despedindo de vocês, mas meu trabalho aqui ainda não acabou, gente. Vou passar sulfato de cobre nelas e vou passar também a terra de diatomáceas. Se você quiser ver os vídeos de como que se aplica da maneira correta nas suas plantinhas, né? Eu vou deixar o link delas aqui embaixo, também tá aparecendo aqui pra vocês assistirem, tá bom? Vou deixando um beijão, um abraço pra vocês. Até o nosso próximo vídeo, que é amanhã. Não deixe de assistir. E também, ó, nessa bolinha aqui, se você ainda não for inscrito, se inscreva, tá? Aqui, essa bolinha do meio, é o canal Val Sincera. Corre lá também e assiste um pouquinho, tá? Tchauzinho!